Com 11 anos de idade, nós nos mudamos para uma casa onde embaixo era uma casa e em cima era outra. E ali morava uma garota, que de pouco a pouco a gente foi se tornando cada vez mais amigas. Pós aula, a gente sempre se encontrava para conversar, para fofocar e para ficar juntas, né? Tinha muita coisa que fazer com essa idade. Até que um dia, após a aula, ela me convidou para a casa dela e eu fui. Quando eu cheguei lá, tinha um primo dela lá. E eu não fui muito assim com a cara dele de início, só que o papo dele era legal, ele conversava comigo e foi bem bacana. E aí me surgiu uma grande ideia na cabeça. Perguntar pra ele se ele gostava de mim, mas gostava de mim assim, como amizade, sabe? Como uma amiga, como uma colega, não como paixão ou como namorada. Só que eu era muito tímida e eu não tive coragem de perguntar isso pra ele, então eu decidi perguntar pra minha amiga, que era a prima dele. Aí a minha amiga virou e foi conversar com ele. Só que ela não virou e perguntou assim, ah, você curte a amizade dela? Como eu queria que fosse. Ela perguntou assim, ah, ela quer saber se você gosta dela. E esse gosta dela, ficou parecendo que nós estávamos falando de algo mais íntimo. E na hora ele riu e falou que não, que não gostava de mim assim. Tipo, por que que eu tinha mandado ela perguntar aquilo? Ele veio nas minhas redes sociais e me perguntou por que que eu tinha perguntado aquilo pra prima dele, se eu gostava dele. Na hora, meio que me deu um pânico ele ter entrado nesse assunto, e eu respondi que sim. Ai, que burra. Na hora, ele ficou assim, sem reação, me passou o contato do WhatsApp e nós passamos a conversar. A gente começou a conversar como amigos, uma coisa normal. E aí, uma melhor amiga dele começou a implicar muito comigo, a encher o meu saco, a falar mal de mim, a me ameaçar. Eu não dava muita moral pra ela, porque ela não era nada minha e eu não entendia aqueles ciúmes dela. Continuei normal. Até que um dia, essa minha prima me convidou pra ir pra casa da tia dela, e tava todos os familiares deles lá. E teve um momento que esse primo dela falou na frente de todo mundo assim, meu, como você é magra, né? Cara, você não tem nada de corpo. E naquele momento, todo mundo dirigiu o olhar pra mim assim, todo mundo, ai, começou a rir, a zoar, a brincar. Nossa, aquilo foi um gatilho pra mim. Naquela situação, eu saí dali com uma raiva, um ódio dentro do meu coração, uma necessidade de engordar, de encorpar, de me sentir bonita, sabe? E eu fiquei muito abalada com aquela situação. Enfim, comecei a me sentir mal, não estava sabendo o que estava acontecendo, tentando entender os meus sentimentos, eu ainda era muito nova, e decidi contar para uma tia de que eu acreditava que estava gostando dele. E aí, quando eu fui contar para minha tia, o meu padrasto ouviu e contou para minha mãe, e minha mãe ficou brava comigo, só que ela entendeu a situação. Pouco tempo depois, ela decidiu mudar daquela casa e nós fomos embora para outro lugar. E eu continuei tendo contato com aquela minha amiga, só que eu perdi totalmente o contato com o primo dela. E eu fiquei 3 anos morando longe. 3 anos depois, nós voltamos a morar naquela mesma casa, que era uma em cima e embaixo. E eu voltei a ter contato com essa minha amiga e com o primo dela. Só que o primo dela estava diferente, eu também, 3 anos depois, já éramos, né, adolescentes, partindo para a juventude. E ele veio com um assunto super diferente, falando até de ter relacionamento comigo. Eu fiquei super feliz, super contente com aquilo. Cheguei na minha mãe, virei para ela e falei, né, mãe, eu reencontrei com ele, a gente está conversando. E ele veio com um assunto até de namorar, eu quero, né, saber sua opinião. E minha mãe disse que tudo bem por ela, desde que ele fosse lá conversar com ela, né? Que deixasse tudo conversadinho e certinho. E eu fui e contei pra essa prima, né? Falei, ai, a gente tá conversando e tudo. Seu primo falou isso, só que minha mãe disse que precisa ir lá conversar com ela. E aí, essa minha amiga contou pro primo dela, né? Que pra ele namorar comigo, ele tinha que pedir minha mãe. Ele me ligou na hora muito bravo, falando pra mim que eu era uma louca, que ele nunca ia namorar comigo, que eu tava maluca, e começou a rir no telefone da minha cara. E aquilo me deixou muito mal com aquela situação, tudo que tava acontecendo. Meu Deus, tipo, ele tava brincando com os meus sentimentos, mas eu não conseguia reconhecer. Pouco tempo depois entrou a pandemia, e aí nós tivemos que estudar, todo mundo ali ficar sem estudar na real, e a gente deu aquela afastada, e nisso nós voltamos a ser amigos, e eu fico me perguntando, será que eu sou burra? Mas enfim, eu gostava dele, não tinha muito o que fazer, a gente voltou a conversar e ser amigo. E aí a gente conversou e ele assumiu pra mim que tava gostando bastante de mim, que tinha um sentimento muito forte por mim, e a gente voltou a se aproximar. O tempo passou e as aulas voltaram. E aí, eu tava toda empolgada indo pra escola, e ele me vira e fala assim pra mim, quando eu tava chegando na escola, me mandou uma mensagem.
Quando você chegar, por favor, não fale comigo. O que eu e você tem é só fora da escola. E, tipo, toda oportunidade que ele tinha de falar do meu corpo, de falar do meu peso, de falar da minha beleza, de falar da minha aparência, ele falava. E quando ele tinha oportunidade de falar que gostava de mim, ele falava. E aquilo tava deixando a minha saúde mental uma merda. Ela tava indo por água abaixo, eu já não sabia mais o que tava acontecendo comigo, com meus sentimentos, com as minhas emoções, com o que eu acreditava, com o que eu queria. E quando ele mandou essa mensagem falando que o que a gente tinha era fora da escola, cara, eu fiquei muito chateada. Quando eu cheguei, que eu fui falar um oi pra ele, ele nem me respondeu e nem olhou na minha cara e ficava abraçando outras meninas. Aquilo pra mim foi a gota d'água, eu já tava cansada de toda aquela situação. Decidi, então basta, não queria mais nada, não queria contato, não queria amizade, não queria ele na minha vida. E quando eu falei pra ele que não queria mais nada, ele começou a ficar louco. Começou a se ameaçar de morte, a falar que ele ia se matar, que ele não aguentava ficar longe de mim. E eu não entendi aquela situação, o que ele estava fazendo com o meu psicológico. Eu estava ficando doente por conta das atitudes dele. Então eu decidi seguir firme na minha atitude de não querer mais nada com ele. E enfim, acabou que nessa transição de deixar ele e não acreditar mais em nada que ele falasse, deixar a amizade dele e curar a minha mente, eu acabei conhecendo uma outra pessoa, que eu desabafei toda essa situação e ele foi super empático comigo. Ele me elogiava, me enaltecia, falava pra mim que eu era linda, que eu era maravilhosa, que meu corpo era proporcional a mim, que se eu fosse diferente daquilo, talvez eu seria proporcional e que tava tudo bem, e que as pessoas tinham que gostar de mim como eu era, e que eu tava tentando provar algo pra alguém, que na real aquilo não fazia sentido nenhum. E eu entendi que o que eu tinha por ele não era amor, era uma obsessão que foi criada dos meus 11 anos de idade até os meus praticamente 15. E talvez eu tava querendo provar algo pra ele, provar que eu era boa, que eu era bonita, que eu poderia ser gostosa. E cada vez que eu tentava fazer isso, ele me desmerecia. E como ele sabia que eu gostava dele, ele falava coisas como gostava de mim, queria ficar comigo, pra não me perder, pra não perder essa menina que enchia o ego dele quando ia mandar mensagem, quando falava ou quando ficava feliz com alguma atitude que ele tinha. Mas aquilo era pra tentar me controlar, me manipular e pra, no final das contas, não perder mais uma no pé dele. E hoje eu fico muito feliz e falo pras meninas: se alguém fala do seu corpo, a primeira coisa que você tem que fazer é se defender e não querer aquela pessoa na sua vida. Porque ela, se ela não gosta de você como você é, ela não tem que gostar de você depois que você mudar, que você ficar diferente. Tem que gostar de você hoje. Oi, minha cat, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe essa história porque é muito comum, quando nós somos jovens e adolescentes, sentir o impacto da palavra dos outros na nossa vida. Então hoje eu te pergunto: qual o maior impacto que alguém falou pra você que causou um, digamos, um dano mental? Foi sobre o seu corpo? Foi sobre o seu cabelo? Foi sobre o seu idioma? Foi sobre sua inteligência? Foi sobre suas atitudes? Independente do tipo de palavra que foi lançado contra você, que impactou de forma negativa a sua vida, saiba que essa pessoa, ela te trouxe um gatilho, ela te trouxe um pequeno trauma, ela que pode se tornar grande no futuro, ela te trouxe um bloqueio, e se você deixar e permitir com que essas palavras governem as suas atitudes, você vai indo por um caminho em que você vai sofrer, vai perder a sua identidade, você vai deixando de ser você, e quando você olhar pra você vai se sentir totalmente perdida, deslocada. Então, não deixe com que as palavras dos outros traga esse impacto negativo e administre o seu futuro, as suas atitudes e o que você quer pra você. Tome consciência de que isso não foi certo e mude totalmente a direção desse relacionamento, seja com amigo, com parente ou com namorado. Se alguém já falou algo pra você que impactou de forma negativa ao ponto de você ter gatilhos, bloqueios, me mande pra gente falar isso aqui no canal. Crie, comenta, compartilha, se inscreva no canal e logo logo tem uma novidade pra ajudar vocês a passar por todo o processo de cura aqui no canal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.